Muito boa tarde, pessoal. Olá, pessoal, tudo bem? Estamos aqui mais uma vez, mais um webinar, diretamente aqui da MentorStudio. Para quem me conhece aí, eu sou o Osmar. Mais uma vez estaria aqui com vocês para falar um pouquinho sobre metrologia, tá? Tô vendo que tem vários colegas aqui já conosco. Dessa vez a gente está bem tecnológico aqui, tá bem legal. A gente está com vários sistemas aqui. Tô vendo o chat, tô conseguindo monitorar aqui as mensagens de vocês, tá bom? Puderem ir comentando comigo aí se o áudio tá ok, se a imagem também tá boa, a gente vai avançando aí, tá bom, pessoal? Bom, eu comecei com um vídeo, né, falando um pouquinho sobre Smart Factory, Internet das Coisas, quais são as soluções da MeetToyo para esse mundo da indústria 4.0, tá? Então a gente vai falar um pouquinho sobre esses sistemas, vamos falar sobre a maioria das ferramentas que a gente vai utilizar para se conectar à indústria 4.0, tá bom? Então, dessa vez vamos fazer também um evento mais interativo. Temos vários colegas aí no chat para ajudá-los em algumas perguntas, tá? Caso você queira destacar alguma coisa, pode marcar como um questionamento que eu consigo ver aqui para a gente poder conversar, tá bom? Então vamos lá, vamos começar aqui. Vou colocar minha apresentação na tela. Vamos falar então sobre Smart Measure, né? Então, indústria 4.0, quais são as tecnologias, quais são os conceitos, né? Vamos falar um pouquinho também sobre estatística, obviamente. Para quem me conhece, sabe que nos nossos eventos aqui, quando o Osmar aparece, tem estatística no meio, né? Com certeza a gente vai falar um pouco, porque a gente vai falar de dados, né? A gente vai falar sobre quais são as informações que a gente vai ter que tratar para poder se conectar e aplicar a Indústria 4.0 na nossa empresa, tá bom? Vamos lá. Bom, a primeira coisa que eu queria falar aqui, deixa eu reposicionar minha câmera aqui, é quais são os conceitos de Smart Factory, né? Então, quando a gente pesquisa indústria 4.0, indústria inteligente, Smart Factory no Google, imagens como essas aparecem para nós, né? Então, alguém sempre monitorando uma coisa, muita tecnologia, muitos robôs, muita coisa. Muito confuso, não? Para mim é confuso. Por exemplo, aquela primeira imagem ali, eu não entendo nada. É um monte de gráfico, valores, big data, automação, inteligência artificial, redes industriais. Meu Deus, o que que é isso? O que que é isso, Osmar? Vamos ser mais simples. Vamos falar um pouco mais simples. Basicamente, a Indústria 4.0 ela veio com a ideia de ser um aprimoramento da Indústria 3.0, que seria o estágio anterior que as empresas estão, né? Que é, obviamente, o que a gente vê muito nas empresas, né? Que a gente trabalha com Lean, né? Que é a produção enxuta, trabalhamos também com automação. Então, já existem diversos processos já automatizados, já otimizados, né? Como o que que a Indústria 4.0 me traz de diferente? Porque a gente vê exemplos de indústrias no mundo mostrando a aplicação da Smart Factory. Mas será que é aquilo mesmo, aquela coisa tão distante? Será que a minha empresa consegue ter um conceito como esse? Na verdade, sim, porque essas divulgações que a gente vê da Smart Factory hoje, ela é muito grande, muito aprimorada, é muita coisa. Mas na verdade, a Indústria 4.0 é bem simples. Por quê? Basicamente, pessoal, a Indústria 4.0 ela nos traz o conceito de visualização. É mais ou menos isso. O processo é o mesmo, as atividades, obviamente, não que totalmente é o mesmo, mas o conceito é muito parecido, né? A gente já tem um processo bem otimizado, mas o que que a Indústria 4.0 me requer, me tem como requisito, né, para minha empresa? É a questão de visualizar, trazer toda aquela automação que eu apliquei no processo. Todos aqueles equipamentos que eu coloquei na minha linha, eu quero visualizar como que eles estão trabalhando, quais são os produtos que eles estão fabricando, quais são as informações, qual é o status, quais são os problemas. A gente quer visualizar isso.
Então, basicamente, é mais ou menos isso que a gente vai falar. Então, tem algumas imagens aí que vocês, alguns de vocês já devem até reconhecer, tá? Que vão nos definir quais são as ferramentas que a gente vai utilizar para visualizar essas informações, tá bom? Então, de Smart Factor, né? A gente vai para Smart Measure. Por quê? Dentro daquele processo, a gente fala muito sobre produção, sobre as máquinas, sobre as pessoas, mas e a metrologia? Ela também tem ferramentas que a gente pode aplicar para visualizar essas informações? Sim, é isso que a gente vai ver aqui, tá? Então, para uma indústria com Smart Measure, a gente vai ter velocidade, equipamentos com grande potencial para visualização, gerenciamento daqueles dados de medição, né? Equipamentos muito flexíveis, que podem atender demandas dentro do laboratório, instrumentos manuais, equipamentos na linha de produção, tudo isso, tá? Então, vamos ilustrar aqui na tela. Essa imagem é um exemplo de uma, por exemplo, uma empresa, né? Onde a gente tem a produção numa área, né? E a metrologia em outra área. Quando a gente quer essa troca de informações, onde o que eu produzo e o que eu estou avaliando e quais são esses resultados, numa estrutura como essa é um pouco difícil, né? A gente sabe que é um pouco difícil, porque muitas das coisas eu quero controlar na produção, eu não consigo. Muitas das vezes as coisas que eu quero controlar no laboratório demoram muito para voltar para minha produção. Os valores, as peças, toda essa troca de informação, ela acaba sendo prejudicada com uma estrutura como essa, né? Então, um conceito que a gente traz é mudar, ter os dois em conjunto, trabalhando juntos, né? Então, essa é uma estrutura com algumas máquinas, né? Nós temos ainda a linha de produção, nós temos ainda a nossa automação, mas veja só, eu tenho equipamentos de medição no pé da máquina, lá na produção, onde eles podem nos ajudar a avaliar os meus produtos logo que eu produzo, né? Então, essa troca de informações entre metrologia, entre a avaliação e a minha produção fica muito mais rápida. Mas, Osmar, por que que eu ainda tenho que melhorar isso? Da onde vem isso? Bom, a gente pode comentar aqui, por exemplo, um dos itens importantes aqui no conceito de indústria 4.0, nessas melhorias, no conceito de visualização, é a questão da gente utilizar indicadores. Quem já não ouviu falar nessa sigla aí chamada OEE, que explicando seria eficiência geral dos equipamentos, né? Ou eficiência total do equipamento, eficiência geral das máquinas, né? Ele é um valor, um indicador, né? Que nos mostra, numericamente, esses três itens: a disponibilidade do meu equipamento, conforme planejado, o desempenho da minha máquina e a qualidade das peças que ela fabrica, né? Descrevendo um pouco mais como funciona essa ideia, é mais ou menos assim. Vamos avaliar uma máquina de produção, uma máquina de usinagem, por exemplo. Para a gente chegar no OEE, que é esse indicador, o que que a gente faz? Nós pegamos o tempo total que essa máquina trabalhou, né? Por exemplo, digamos que seja um dia. Esse tempo total é um dia. E a gente vai comparar a performance dessa máquina, né? O trabalho dela, conforme o nosso planejado. Então, por exemplo, nesse tempo total, digamos um dia, eu planejei que eu vou ter uma parada, que é a parada do almoço, por exemplo, né? Então, eu vou ter uma redução do tempo de operação, porque eu vou ter uma parada que é planejada para o almoço, né? Ou, por exemplo, uma reunião matinal, alguma coisa que eu sei que vai acontecer essa parada. E aí eu vou comparar com o tempo realmente, o real, que aconteceu nesse dia. Então, eu vou ver que houve algumas outras paradas não planejadas, que é a linha B ali. O que que é isso? Talvez, sei lá, a máquina colidiu, ou parou para uma manutenção emergencial, ou alguma coisa interrompeu ali a produção, né?
algum problema, e esse tempo de operação não foi como planejado. Já com esse item, eu já tenho uma relação, né? Se a gente pegar lá o B sobre A, ali a gente já tem a disponibilidade, que é a porcentagem que essa máquina ficou disponível para trabalho, ou trabalhou, né? No tempo planejado, né? Se não tivesse aquelas paradas e esperas ali, seria 100%. A máquina esteve 100% disponível, né? Logo em cima disso, do tempo que a máquina operou, eu vou comparar, ok. Então, a minha máquina operando essas X horas, eu sei que, por exemplo, digamos que ela trabalhou 17 horas. Eu sei que a cada meia hora ela tem que produzir uma peça, né? Então, ela teria que fabricar 34 peças, né? Só que o que a gente vê aqui, o resultado do pedido das peças que eu produzi não foi 34, foi menos. Por quê? Se a máquina esteve disponível, se ela trabalhou realmente essas horas, o que pode ter ocorrido? Pode ser, por exemplo, que em algum momento o operador teve que fazer uma pequena alteração, ele teve que reduzir a velocidade da máquina e aquele tempo de operação por peça não foi o mesmo. Então, aqui, a gente está comparando a performance da máquina. Se ela trabalhou no tempo ao qual ela foi especificada, né? Então, eu já tenho mais uma relação, que é a performance, o desempenho da minha máquina. E ainda em cima disso, dos meus resultados obtidos, eu ainda tenho o meu terceiro item, que é a qualidade, meu terceiro indicador. Que eu vou pegar os produtos que eu fabriquei, né, em cima daquele tempo lá, e eu vou fazer uma avaliação desses valores, né? Uma avaliação. Então, eu vou ver dos meus produtos que eu fabriquei, quais foram bons e quais foram ruins, fora da tolerância. Então, eu também vou ter uma relação de qualidade, de quantos a minha máquina produziu, quantos foram bons, quantos foram ruins. Ok, nesses três itens aí, o que a gente consegue perceber aqui também? Que aquele último item ali, ele é uma avaliação da qualidade, ele é a metrologia. Mas espera, a gente está avaliando indicadores para melhorar a nossa produção. Quanto mais eu visualizo esses indicadores, eu consigo aumentar, focar a minha ação, minha tomada de ação para melhorar o desempenho da minha máquina, a disponibilidade da minha máquina, né? A qualidade. Mas espera aí, dentro daquela última avaliação ali de qualidade, também não tem uma máquina? Sim. E por que a gente não faz a mesma avaliação na nossa máquina de medição? Nós podemos fazer, né? Então, será hoje que a gente vai comentar como que a gente vai fazer essa análise de indicadores para também os nossos equipamentos de medição. Ok? Bom, antes da gente começar, eu vou falar um pouquinho aqui sobre o processo, né? Para quem já viu minhas outras apresentações já sabe muito bem o que eu vou falar aqui, que são as fontes de variação de um processo, né? Onde a gente pode avaliar esse OEE, né? E destrinchar todo o processo para saber onde exatamente eu vou tomar uma ação, tá? Então, o processo de fabricação, ele é basicamente, eu vou pegar um produto, eu vou trabalhar em cima dele com minhas máquinas e operadores, né? E eu vou ter o meu resultado final. No meio disso, eu vou ter o que a gente chama de medição, eu vou avaliar o processo, né? E como todo mundo sabe, qual é a principal dificuldade hoje para a gente em avaliar e visualizar isso? Ou a coleta de dados, né? Porque a gente mede, a gente registra e tal, mas a coleta de dados, ela é muito defeituosa, né? Então, é aquilo que a gente fala de, a gente coleta de uma maneira ineficiente, tá? Então, a gente sabe que muitas ferramentas que existem no mercado que podem nos ajudar, né? No caso, o que a gente vai eliminar aqui? Para a gente fundamentar a minha visualização das informações é eliminar tudo que é problema, aqueles micro problemas, aquela coisa que é muito fácil de resolver, mas a gente não resolve, a gente mantém, a gente continua fazendo do mesmo jeito, sempre chegando em resultados, no caso aqui, ó, como esses. Tá? Então, praticamente a gente pode comentar sobre algumas ferramentas que podem ajudar nesse estágio, que são eliminando esse registro manual e a gente registrar os dados a partir de um sistema de transmissão. Tá? A gente pode acoplar nos nossos instrumentos, mas isso é uma solução
simples, lá para produção e tal, uma coisa mais comum da gente poder resolver, né? Para quem já conhece, são dois sistemas, o sistema de transmissão com fio e o sistema de transmissão sem fio, que é o Wave, tá? Ok. Uma breve apresentação de como o sistema funciona, né? São os transmissores que a gente coloca no instrumento e o receptor que fica lá no computador. E no caso do sistema de transmissão com fio, é uma transmissão mais fácil, né? Mais tranquila, onde a gente comunica direto com o instrumento, né? E vai direto para o computador. Ok, mas e aquilo que eu comentei das máquinas de medição? Bom, basicamente, a Mitsui possui uma linha de máquinas dedicada para medição no chão de fábrica, né? Que são as máquinas da linha MAC, né? São essas que estão na tela. Essas máquinas, elas possuem uma estrutura dedicada para ficar lá no chão de fábrica, né? Então, foi até elas que estavam lá naquele infográfico lá do início, né? São máquinas pequenas, máquinas robustas, existem máquinas maiores também, né? Como aquela quarta máquina da direita ali, que é a MAC V, mas que são dedicadas para um ambiente agressivo de produção, com muito óleo, muita sujeira, altas variações de temperatura, tudo isso, né? Então, essas máquinas, elas são utilizadas nesse caso, né? Em termos de ferramentas, né? A gente vai voltar aqui para o MergerLink, né? Eu vou até mostrar hoje um pouco para vocês também, um pouco mais, né? Porque onde o MergerLink vai ajudar? Vai ajudar a visualizar as informações, né? A visualizar os nossos dados, né? Então, no caso, o MergerLink, ele é o software de controle estatístico, né? Gerenciamento de dados de medição. Então, ele vai facilitar o quê? A troca de informações com a produção. Então, esse software, ele pode tanto gerar relatórios, gerar visualizações, como também se comunicar diretamente com uma máquina de produção, tá? Eu posso pegar os dados que estão dentro do software e enviar para uma máquina para ela continuar o seu processo, né? Ou fechar todo o meu sistema e visualizar isso de uma maneira mais tranquila, ok? Gostaria de mostrar um vídeo aqui para vocês, eu vou startar um vídeo aqui, tá? E eu já volto. Vamos lá. Não seria incrível se você pudesse ver o futuro? Em uma fábrica, se você não percebe pequenos problemas, eles podem se tornar grandes problemas. Entretanto, se você enxergar cada pequena eventualidade, pode evitar a ocorrência de grandes problemas. E foi por isso que a Mitutoyo desenvolveu o MISURLINK. O MISURLINK coleta dados de medição da fábrica a todo momento, encontrando cada variação do processo em tempo real, e coloca em um gráfico para que você analise. A análise dos dados e variações em tempo real auxiliam na redução dos tempos e custos de produção. Veja o futuro com o MISURLINK. Certo, pessoal? Então, uma breve apresentação aí da ferramenta, né? No caso, o MergerLink, ele vai ajudar, né? Como estava no vídeo aí, vai nos ajudar a visualizar e identificar problemas de produção, né? Então, além, obviamente, de avaliar a disponibilidade, avaliar desempenho de máquina, tanto de medição quanto de produção, também a gente tem que tomar um pouco do tempo para avaliar o produto em si, né? Avaliar desde a minha matéria-prima até o meu produto já finalizado. E nesse meio tempo, no processo, né? Se a gente conseguir identificar problemas de uma maneira mais rápida, eu consigo prevenir isso, né? Essa é uma estratégia básica de aplicação que faz parte também da Indústria 4.0, que é analisar estatisticamente os valores, tá? Então, o MergerLink é uma ferramenta de software que nos ajuda a identificar problemas no produto, tá? Dentro do processo, ok? Uma outra ferramenta de software bem interessante agora, avaliando, chegando lá naquele assunto que eu comentei de OEE, né?
qual seria a ferramenta que iria nos ajudar a avaliar o OE de uma máquina de medição, por exemplo? Existe um software chamado Status Monitor, que na verdade é um software padrão, hoje, da nova versão dos softwares de máquina, que nos ajudam a visualizar essas estágios de produção da máquina de uma maneira muito mais rápida. Então, eu tô com um tablet aqui junto comigo, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui essa ferramenta funcionando, tá? Vamos ver se eu consigo aqui, ó, ao vivo, né? Vamos lá. Então, eu estou abrindo aqui. Vamos ver se vocês estão enxergando. Eu vou abrir aqui o Status Monitor. Olha lá. Ele estava até na tela aqui. Então, o que está na tela aqui é o seguinte. Nós temos aqui 5 máquinas registradas, né? 5 máquinas de medição. Nesse momento aqui do evento, estamos com 3 máquinas em manutenção. Uma máquina em espera, né? Ela está pronta, ela está disponível para medir e está aguardando, né, uma peça para ser medida. E a gente tem uma máquina desligada aqui, que é a Crista S574. Ok, como é que eu veria, né, os dados especificamente dessas máquinas aqui? Bom, basicamente eu vou selecionar aqui a MyStar, por exemplo, né? E aqui são os resultados dessa máquina. Veja o seguinte, eu estou aqui, né? Só para a gente relembrar, deixa eu voltar aqui. Eu estou fora do showroom, tá? Essas máquinas que estão registradas aqui no Status Monitor, elas são as nossas máquinas lá do showroom, né? Então, eu estou no ambiente externo, tá? Esse software aqui, ele funciona remotamente, tá? Isso aqui é bem importante para um trabalho remoto, né? Que eu consigo me conectar, não importa onde eu esteja, com esses equipamentos e avaliar, né, o status de produção deles. Então, essa máquina aqui que está na tela, ela é a MyStar, né? Aqui eu estou avaliando o período do mês, no mês de julho, né? No mês 7 ali, ó. No mês 7, ela trabalhou até que bem, né? Vamos ver aqui esse gráfico aqui, ó. Ela trabalhou a maior parte do tempo, ela estava medindo lá, estava status busy, né? Estava ocupada fazendo medições. A gente vê aqui que uma parcela desse mês, ela esteve em manutenção, né? Então, aqui a gente consegue visualizar bem rápido como está o trabalho dela. Se eu fiquei muito tempo em manutenção e eu consigo reduzir isso, né? E outra parcela do tempo, ela esteve em idle, né? Que é aguardando uma nova peça para medição, né? Existem também outros status, né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar isso aqui para vocês. Acredito que essa máquina aqui, ó. Vou selecionar a Crista 7106. Ok. Olha lá, essa aqui já tem outros status, né? Essa máquina aqui, ó, no mês, nesse período aqui de agosto, né? Ela esteve bastante parte do tempo em setup, né? Ela estava sendo programada, né? Ela esteve, na verdade, muito maior parte do tempo em manutenção, né? E a outra parte do tempo ela esteve em setup, em programação. E tem uma pequena parcela ali, não sei se vocês conseguem ver, que é um outro status, né? Que é o status de erro, que é esse ícone em vermelho aí, né? Ok? Deixa eu ver aqui, acho que eu acabei saindo da tela aqui. Deixa eu me reconectar, pessoal. Bom, pessoal, vocês puderem ir comentando enquanto eu vou me reconectando aqui. Se a imagem está ok, e eu já vou corrigindo aqui para vocês. É ao vivo e é assim mesmo, pessoal. A gente vai, vai sofrendo alguns probleminhas aí. Vamos ver. Acho que agora foi, né? Voltamos aqui, ó. Então, essa máquina, né? Ela teve um status aqui de erro, que é esse vermelho aí, que provavelmente foi alguma colisão, alguma, sei lá, falta de ar comprimido, alguma coisa aconteceu nessa máquina nesse período que atrapalhou a disponibilidade dela, tá? Então, esse software aqui, o Status Monitor, ele nos ajuda a monitorar essas máquinas, as máquinas de medição, tá? Então, lembra que para avaliar uma máquina de produção que a gente vê muito comentado hoje na indústria, que é a principal,
fonte, né, de problemas, né, da empresa, e onde a gente tem que investir para avaliar e resolver problemas, lembre-se que parte daquela avaliação das máquinas de produção também é a metrologia. E que dentro da metrologia também tem outras máquinas. E que a gente também pode usar a mesma estratégia para avaliar e ter um resultado melhor, né? Para a gente comparar aqui, alguns estudos indicam, né, que essa avaliação de OEE, conforme você aumenta os índices de OEE, tanto de disponibilidade, desempenho, qualidade, tem refletido em mais ou menos de 3% a 7% em lucro líquido para a empresa, né? Então, imagina você aumentar 5% de OEE, 10% de OEE, veja o quanto de lucro líquido você vai ter de aumento na sua empresa, simplesmente visualizando as informações e tendo melhores resultados, tá certo? Beleza, pessoal, então vamos voltar aqui para a apresentação, vamos lá. Ok? Então esse foi o Status Monitor, né? Essa ferramentazinha aí que nos ajuda a visualizar as informações das máquinas, tá? Elas são... essa é uma ferramenta padrão do software atual das máquinas, tá bom? Beleza. Uma outra ferramenta aqui, ainda falando de máquinas, e que a gente vê com muita frequência em máquinas de usinagem também, que são o pessoal de manutenção. Quem é da manutenção aí ou já trabalhou, vai conseguir entender bem essa aqui. É um software chamado Condition Monitor, também para as máquinas de medição. O que, que ele é? Principalmente, ele é basicamente um diário de bordo das máquinas, só que de uma maneira digitalizada. É um software dedicado para monitorar todas as características dentro de uma máquina. Então, ele consegue, o software, você escolhe a máquina, né? Então, a gente está vendo aqui nessa primeira imagem de baixo aqui, a gente tem vendo várias máquinas, né? Basta você clicar em cima da máquina, você vai ver a temperatura que ela está trabalhando, tanto interna como externa, né? As máquinas hoje já possuem sensores instalados dentro da máquina e de uma maneira externa também. A gente consegue ver a velocidade que ela está trabalhando, o tempo que ela já trabalhou, as colisões que ela teve, todas essas informações importantes para a gente planejar ou identificar um problema numa máquina, o software consegue nos mostrar. Então, a gente consegue ver, pô, eu estou vendo aqui temperatura, velocidade e tal, e ela está apresentando um problema repetitivo. Com base nessas informações, a gente consegue interpretar quando a máquina precisa de uma manutenção ou não, tá? Então, para a gente descrever bem aqui, o que, que essa ferramenta nos proporciona é, você vai agendar manutenções na sua máquina de uma maneira mais eficiente, você vai entender quando a sua máquina realmente precisa de uma manutenção. Esse software, o Condition Monitor, ele é um ambiente dedicado para você ter todas as informações pertinentes da máquina. Isso é muito presente em máquinas de usinagem, mas até anos atrás, meses atrás, isso não era muito comum nas máquinas de medição. Toda vez que a gente tem algum problema na máquina, é uma dificuldade imensa, porque a gente tem que contatar o fornecedor muitas vezes tem dificuldade de identificar o problema. Por exemplo, uma máquina da Mitutoyo está na sua empresa, aconteceu um problema, até a gente identificar esse problema, são várias ligações, vários testes, até identificar o problema. Utilizando uma ferramenta como essa, que é o Condition Monitor, tanto você que tem a máquina, quanto nós da Mitutoyo, conseguimos entender e visualizar isso de uma maneira muito rápida. A gente consegue acessar a sua máquina por nuvem, né? Hoje os dados, todos eles estão disponíveis na nuvem, né? A gente consegue visualizar e interpretar quais são os problemas numa máquina. Tá bom? Certo, pessoal? Alguma dúvida aqui no Condition Monitor? Mais ou menos é isso, né? Bom, gostaria de mostrar para vocês um último vídeo aqui, que é um vídeo que eu fiz, na verdade,
mostrando como o nosso showroom está funcionando hoje, tá? Então, é um vídeo, eu vou detalhando ao longo do vídeo e vou conversando com vocês aqui pelo chat, se vocês tiverem alguma pergunta aí sobre o que a gente comentou, tá bom? Então, vou soltar o vídeo aqui, podem ir mandando perguntas que a gente vai conversando agora, beleza? Olá, pessoal! A gente vai mostrar aqui hoje como que tá os equipamentos montados na Smart Factory no showroom, tá? A gente tem diversos equipamentos de diversas linhas, desde a linha de multissensores, equipamentos de forma, visão, inline e entre outros. Bom, basicamente esses equipamentos eles estão conectados juntos com o Merger Link, que é o principal software de gerenciamento dos dados, tá? Então, primeiro na parte de multissensores. As máquinas da categoria multissensores são três modelos. São duas tridimensionais CNC e uma máquina manual. Elas estão medindo diferentes peças e enviando os dados para o Merger Link. Todas elas são conectadas ao banco de dados, onde a gente consegue visualizar as medições localmente na máquina e remotamente. Na categoria inline, a gente tem uma grande inovação nos equipamentos, que é a célula de automação, onde envolve dois equipamentos de medição e um robô de manipulador, a MyStar e a Quick Vision, que estão conectadas junto com um robô, onde ele faz a manipulação das peças, colocando a peça em uma máquina, onde ela faz a medição, retorna os dados para o robô e também para o Merger Link, tudo isso conectado em rede e com acesso remoto. Interessante que a gente consegue visualizar em tempo real, imediatamente, quando uma peça está boa ou ruim, com os sensores luminosos dos resultados. Na categoria dos equipamentos da linha de forma, a gente tem uma variedade bem interessante, desde perfilômetros até circularímetros. O que destaca nessa montagem é o Avante, com a sua montagem bem automatizada, com mesa que se movimenta automaticamente, enviando também os dados diretamente para o Merger Link. São várias medições onde a gente consegue até ver imagens da peça, a gente pode colocar também elementos 3D e fazer um monitoramento direto no software. Na categoria Vision, nós temos vários equipamentos diferentes, desde uma Quick Image até uma Quick Scope com autofoco. Essas máquinas também estão fazendo diversas medições diferentes, todas elas destacando o seu ponto de apelo. Medições rápidas com a Quick Image, medições bem avançadas com alta exatidão na Quick Scope. Também todas elas enviando os dados para o Merger Link, que a gente consegue ver como esses dados estão sendo coletados. Além das categorias de Vision, Inline e Forma, existem diversos outros instrumentos e sensores que estão conectados no Merger Link, enviando os dados em tempo real para o banco de dados, fazendo uma análise local e remota. A gente tem o HR600 enviando os dados pelo Wave para o Merger Link. Temos células com instrumentos manuais básicos dedicados para coleta e análise em tempo real. Basicamente, são esses equipamentos conectados no nosso showroom hoje. Essa é a Smart Factory conectada. Valeu! Bom, pessoal, esse foi o vídeo aí que a gente criou para mostrar um pouquinho
para ter essa imersão com vocês. A gente vai melhorando aí ao longo dos meses, né? A gente está investindo em vários, várias ferramentas legais para ter essa imersão de vocês conhecerem um pouco mais sobre a MitoTuyo, né? Sobre o que a gente tem mostrado e o que a gente está querendo passar para vocês, tá bom? Então, por fim, eu queria comentar aqui sobre um assunto bem importante em termos da, dos dados, né? Do software de avaliação, que é, por exemplo, um conceito bem interessante de aplicando o MergerLink, que é um conceito cliente-fornecedor, que a gente chama, que é o seu fornecedor ou o seu cliente, para trocar as informações de medição, os relatórios e tudo mais, eles são bem difíceis de trocar essas informações. São feitos, muitas vezes, a partir de relatórios em papel e tudo mais, né? O software, ele entra numa condição onde a gente consegue aplicar esse software trabalhando com os dados na nuvem, né? E ter essa troca das informações de uma maneira mais rápida, onde o seu fornecedor está produzindo lá, você está vendo os resultados dele e você já está recebendo esse relatório imediatamente, tá? Então, é um conceito que a gente consegue aplicar utilizando, né, as ferramentas que podem ser o Status Monitor, Condition Monitor ou também o MergerLink, pensando um pouco mais dos produtos, ok? Bom, pessoal, estamos aqui na reta final da nossa apresentação, tá? Eu vou comentar aqui algumas perguntas que os nossos colegas destacaram aqui. Se vocês tiverem mais alguma, pode ir mandando aí no chat que eu vou respondendo para vocês, tá bom? Bom, uma que eu queria destacar aqui, ó, é a do nosso colega William Prado, né? Ele comentou aqui, ó, dilatação do material é um problema conhecido na metrologia. Para a interação entre produção e metrologia, como a coleta dos dados pode ser eficiente? Bom, nesse caso, a gente tem algumas soluções que são aplicadas na máquina de medição, né? Deixa eu tirar aqui minha apresentação, vamos comentar diretamente com vocês aqui, né? As máquinas hoje de medição, as que são dedicadas para a linha de produção, elas são construídas, né, atualmente, com vários sensores que podem ajudar a identificar essa variação de temperatura da peça, né? E o mais interessante é que as nossas máquinas, como eu mostrei no vídeo lá, ela trabalhando com um robô, essa questão de comunicação da operação, ela é muito mais fácil hoje. É muito mais fácil de conectar em qualquer ambiente, em qualquer sistema, com qualquer máquina. Então, eu também posso trocar informações entre tridimensional e máquina de produção. Ela pode medir as temperaturas, medir o ambiente e ver quais são os fatores que ela deve compensar na medição da peça na produção. Então, hoje a gente já possui várias máquinas já aplicadas em clientes na produção e elas estão saindo muito bem a partir desses sensores, tá bom? Então, mais uma aqui que o nosso colega Rafael comentou. Boa tarde, Rafael. Ele comentou aqui, ó, como realizar a medição de OEE quando uma tridimensional não mede sempre o mesmo item, diferente do que acontece com uma máquina de usinagem, né? Então, como as máquinas, elas são sempre atreladas a um programa de medição, a gente consegue pegar toda essa informação geral que o Status Monitor e o MergerLink nos dão, né, que são os dados de medição e os dados de trabalho, né, da máquina. A gente consegue pegar essas informações gerais, né, do resultado que eu tive e ir destrinchando, tirar o que é cada produto e separar isso, né? No caso, a gente vai ter, obviamente, uma análise um pouco diferente de um trabalho de OEE para uma máquina tridimensional, devido, obviamente, a esse detalhe, tá? Mas a gente consegue trabalhar, mexer nesses valores, manipular as informações para ver exatamente qual é a influência de cada produto, né? E aí, o que a gente consegue também ter? Ver, avaliar, por exemplo, um programa de medição para peças diferentes, ver se está tendo algum problema muito grande, se eu tenho que otimizar os programas em relação a eles, tá bom? Não sei se ficou claro aí, Rafael. Bom, uma outra pergunta aqui, ó, que chegou... o Alexandre Silva,
Boa tarde, Alexandre. O Merge Link pode ser integrado com algum sistema já implantado para gerenciamento dos dados das máquinas? Bom, como é que funciona? O Merge Link, como eu comentei, ele é um software que vai te ajudar a visualizar as informações. Então, todos os dados do software, eles estão armazenados dentro de uma estrutura de dados. Essa estrutura é um SQL, SQL Server. É uma estrutura muito comum, muito pessoal do TI vai reconhecer como uma estrutura bem comum, né, de armazenamento, onde é fácil de integrar com outros sistemas, tá? Mas existem ferramentas dentro do software que também ajudam a ter essa troca de informações mais fáceis, que é basicamente a exportação de dados em padrões conhecidos. Esses padrões são dois, os principais, né? Um é chamado de QEDAS, que é o mais utilizado para softwares de estatística mesmo, mas para produção existe muito também o formato chamado QIF, que também é um formato que o Merge Link consegue exportar automaticamente ao longo do seu trabalho. Tá bom? Bom, o Eduardo também comentou aqui, Eduardo, existe instrumento de medição manual, paquímetro, micrômetro, que faça essa medição e compensação de temperatura para uso no chão de fábrica? Bom, os instrumentos manuais não, né? Os instrumentos manuais não, por ser instrumentos mais simples, para aplicações que não têm tanta influência da temperatura na medição, né? Quando a gente está falando de máquinas, a gente está falando de exatidões de um milésimo de milímetro, décimo de milésimo de milímetro. Então, a variação de temperatura ela realmente é importante. Mas quando a gente fala de instrumentos centesimais, decimais, essa variação não é tão grande, então a gente não tem esses sensores. Bom. Certo, pessoal? Então, acredito que seja isso. Se tiver alguma dúvida aí que passou no chat e eu não vi, acabei não respondendo, os nossos colegas, a gente vai depois salvar o chat, tá? A gente vai entrar em contato com vocês para tirar todas as dúvidas, tá bom? Lembrando que a apresentação ela vai ficar salva para quem quiser rever algum conceito que eu expliquei, tá? Os vídeos também estarão salvos, tá? Quem quiser entrar em contato para tirar alguma dúvida um pouco mais específica ou falar de algum assunto, uma necessidade de vocês dentro da sua empresa ou talvez até quer que eu envie a apresentação, pode me mandar um e-mail. Eu vou colocar aqui na tela o meu contato. Pode me mandar um e-mail que eu estarei conversando com vocês sem problema algum. Tá bom, pessoal? Pode até mandar um WhatsApp. A gente está bem, está sempre conectado para falar com vocês, tá bom? Então, vamos encerrar aqui. Eu gostaria de agradecer a todos mais uma vez pela disponibilidade do tempo, pela atenção. Espero que vocês tenham gostado desse formato de evento, tá? Estamos sempre tentando melhorar aí para passar informação sobre os nossos produtos e sobre conceitos de metrologia para que todo mundo tenha conhecimento, tá bom? Então, ficamos mais uma vez por aqui. Um grande abraço a todos e até mais!